Oi, gente, tudo bem? Bem-vindos ao canal. No vídeo de hoje vamos fazer esse barrado. Olha só que delicadeza desse desenho. Eu achei lindíssimo. Eu já tenho aqui no canal um barrado onde eu estou usando essa base aqui quadradinha, tá? E tem o outro barrado onde eu estou usando só essa parte aqui. Então eu vou deixar o link desses dois aqui na descrição, caso você queira ver. E esse pano de prato, deixa eu te passar a medida dele. Ó, vou pegar aqui de um outro que é a mesma marca. Cadê? Aqui, ó. 75 por 45. É a medida do meu pano de prato. E para essa medida, eu consegui colocar três desenhos, como você pode ver, tá? A quantidade exata que eu tenho de quadradinhos aqui no caseado é 29. Então, daqui aqui eu tenho 29 quadrados. Se o seu pano de prato ele tem essa mesma medida que o meu, então você pode fazer os 29 quadradinhos que vai dar super certo. Agora, se você vai fazer, por exemplo, numa toalha de rosto, numa toalha de banho, num pano de prato que seja maior, você precisa saber da quantidade de caseados para cada desenho. Então, esse é um número múltiplos de 10 mais 9. Você vai fazer exatamente essa contagem. Se você for fazer um tecido maior, veja bem, para começar a contagem, você conta 9 quadradinhos. Eu vou contar aqui os nove, e vou te explicar. Ó, começou aqui. O primeiro quadrado você já vai contando: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Veja que o 9 ele passou aqui do desenho. Isso é por quê? Porque esse quadradinho já é o quadradinho que fica aqui no final do barrado, tá certo? Então, veja, 9, aqui terminou, 9. A partir desse aqui, você vai contando de 10 em 10, porque a cada 10 para frente, você coloca mais um desenho. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá vendo? Então, é essa a contagem que você vai fazer para fazer um tecido maior. Qualquer dúvida que você tiver, você deixa nos comentários que eu vou te ajudar. E é isso. Eu espero que vocês gostem dessa lindeza. Eu amei. Eu estou apaixonada por ele. Olha só que lindeza. Vou usar um fio de tex 295, a agulha 1,75. Vou começar fazendo a laçada. E agora, 20 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Fiz aqui, ó, 20 correntes. Faço a laçada e vou contar as correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Na oitava corrente eu entro e faço um ponto alto. Duas correntinhas. Deixa eu te explicar aqui essas correntinhas que eu pulei. Ó, duas aqui de baixo é de separação. Uma, duas, três equivale a um ponto alto e duas na parte de cima é de separação. Vou fazer aqui, ó, um ponto alto, pulando duas correntinhas da base, uma e duas. Aqui na terceira eu faço um ponto alto, faço duas correntes, pulo um e dois. No terceiro, terceira corrente, um ponto alto, duas correntes, ponto alto na terceira corrente. Duas correntes, pulo um, dois. Na terceira corrente, que é a última, eu faço um ponto alto. Eu vou ficar com cinco quadradinhos. Um, dois, três, quatro e cinco. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Viro o trabalho
entro aqui no ponto alto e faço um ponto alto. Essas correntinhas que eu fiz aqui, ó, três equivale a um ponto alto e duas é de separação. Agora, eu vou preencher três quadradinhos. Vou pegar dentro da corrente, aqui na primeira correntinha, um ponto alto, na segunda correntinha, outro ponto alto, em cima do ponto alto, um ponto alto, na primeira corrente, um ponto alto, na segunda corrente, um ponto alto. Ponto alto aqui em cima do ponto alto. Vou preencher esse outro. Eu tô pegando dentro da corrente, mas você, se quiser, pode pegar dentro do espaço, tá? Mas eu acho que pegando na correntinha fica mais bonito, fica mais delicado. Um ponto alto em cima do ponto alto e agora um quadradinho aberto, ó, duas correntes. Vou contar as correntes aqui. Uma, duas. Na terceira, eu entro e faço um ponto alto. Uma, duas, três, quatro e cinco. Vira o trabalho, pega em cima do ponto alto e faz um ponto alto. E aí, você vai repetir um ponto para cada um de base. Não precisa contar, é só repetir até chegar ali no último. Um ponto alto, próximo, um ponto alto. Cheguei aqui no final, eu faço duas correntes. E vou entrar na terceira corrente. Uma, duas. Aqui, ó, na terceira eu faço um ponto alto, que é o último, e subo cinco correntes. Três, quatro e cinco. Viro o trabalho. Venho aqui no ponto alto e faço um ponto alto. Vou repetir a carreira. Um ponto para cada um de base. Não precisa contar, é simplesmente repetir. Vou fazer duas correntes e entrar na terceira corrente, ó. Uma, duas. Aqui na terceira, um ponto alto. Uma, duas, três, quatro e cinco correntes. Vira o trabalho e vamos fazer aqui um ponto alto no ponto alto. Duas correntes, um ponto alto no terceiro ponto. Pula um, dois, no terceiro você faz um ponto alto. Duas correntes, pula um, dois, no terceiro, um ponto alto. Duas correntes, pula um, dois, no terceiro, um ponto alto. Duas correntes, pula uma, duas. Na terceira corrente, você faz um ponto alto. Pronto. A base aqui do desenho já tá pronta. Vai ficar assim, um quadradinho perfeito. Agora eu faço quatro laçadas na agulha. Uma, duas, três e quatro. Vou pular esse primeiro quadrado e o segundo. Eu vou entrar aqui no terceiro. Ó, aí fica dois para cada lado, porque tem cinco quadradinhos aqui, ó, em cada lado, ok? E aí você vai pular dois, pegar no terceiro. Entra e pega a linha, levanta, como se fosse um ponto alto normal. Tiro a primeira, tiro a segunda, tiro a terceira, tiro a quarta e fecho. Uma, duas, três e quatro, vou fazer o outro ponto. Usa esse dedo aqui, ó, para você segurar a linha, para não ficar o ponto folgado. Entro aqui, pego a linha, levanto, tiro a primeira, tiro a segunda. Tiro a terceira, a quarta e fecho. Uma, duas, três e quatro. Entro aqui, pego a linha, levanto, tiro a primeira, tiro a segunda, tiro a terceira, quarta e fecho. Então, eu fiquei aqui com três pontos. Três pontos. Vou fazer duas correntes. E vou repetir esse bloquinho de três pontos. Uma, duas, três e quatro laçadas. Entra, pega a linha, levanta, tira a primeira, a segunda, a terceira, a quarta e fecha. Uma, duas, três e quatro. Entra de novo, pego a linha e levanto, tira a primeira, segunda, terceira, quarta e fecho.
Vou fazer mais esse, três e quatro laçadas. Entro aqui, pego a linha, levanto, tiro a primeira, a segunda, terceira, quarta e fecho. Completei os três pontos, eu faço duas correntes e vou repetir essa parte de novo. Essa parte que eu digo é os três pontos. Então, você vai fazer cinco bloquinhos de três pontos. Eu já tenho dois, vou fazer os outros três aqui dentro e já volto. Pronto, eu fiz aqui os cinco bloquinhos. Vamos conferir. Um, dois. Deixa eu te mostrar melhor aqui, ó, para você não se confundir. Tá vendo? Ó, o primeiro bloquinho. Um, dois, três, quatro e cinco. Agora, você não faz corrente de separação, vem aqui nesse quadradinho da ponta, entra aqui dentro e faz um ponto baixo, assim. E começa tudo de novo, ó, fazendo essa parte nesse lado aqui, no terceiro quadrado. Então, você vai pular esse e esse, pega no terceiro, ó, exatamente igual ao primeiro. Uma laçada, duas, três e quatro. Pula um e dois no terceiro. Entra e vai fazer de novo esses bloquinhos de três pontos. O primeiro ponto, três, quatro laçadas. Entro aqui. Uma, duas, três e quatro. Entra de novo. Duas correntes e aí você vai repetir até completar os cinco bloquinhos, todos dentro do mesmo quadrado, ó, vai ficar desse jeito. Então, você faz isso aqui, completou os cinco, você vem nesse quadrado aqui e faz um ponto baixo, faz as quatro laçadas e trabalha aqui dentro os cinco bloquinhos de novo. E aí, ponto baixo aqui e cinco bloquinhos aqui, bloquinhos de três pontos. Quando eu completar esse último, eu volto com vocês. Pronto, cheguei aqui no final, fiz o último bloquinho. Agora eu vou entrar nesse quadradinho. Vou pular aqui o primeiro e nesse segundo eu entro aqui dentro e faço um ponto baixo. Aqui eu faço a laçada sem corrente de separação e venho aqui no primeiro espaço das correntes. Faço um ponto alto, dois, três e quatro pontos. Uma, duas, três, quatro correntes. Entro aqui na primeira e na segunda laçada do ponto e faço um ponto baixo. Volto aqui dentro e faço mais quatro pontos. Um, dois, três e quatro. Faço a laçada e venho aqui para o próximo desenho. Um, dois, três e quatro. Uma, duas, três, quatro correntes. Entro aqui na primeira e na segunda laçada e faço um ponto baixo. Venho aqui e faço mais quatro pontos. Dois, três e quatro. Laçada, venho aqui pro próximo e vou repetir. Entre um e outro não tem corrente de separação, tá? Dois, três e quatro. Uma, duas, três, quatro correntes. Entro aqui, ó, na primeira e na segunda laçada e faço um ponto baixo. Volto aqui dentro e faço quatro pontos. Quatro. Agora passo aqui, ó, para esse, faço a laçada e nesse aqui eu vou repetir a mesma coisa. Então eu vou completar esse e volto pra gente finalizar. Pronto, completei aqui, ó, o último ponto alto. Venho aqui nesse ponto baixo que tá entre um bloquinho e outro e faço um ponto baixo. Agora eu começo de novo, ó. Faz a laçada e nesse espaço aqui
Você vai repetir tudo de novo. Primeiro, os quatro pontos altos. Uma, duas, três, quatro correntes. Entro aqui na primeira e na segunda laçada e faço um ponto baixo. Volto aqui dentro e faço mais quatro pontos. E aí, você vai seguir fazendo dessa forma em volta de todo o desenho aqui. Deixa eu te mostrar. Ó, completei os quatro pontos. Agora, eu vou fazer a mesma coisa. Aqui, aqui, aqui. Feito o último, você vem nesse ponto baixo que tá aqui, ó. Esse. Faz um ponto baixo, faz a laçada e passa para o próximo desenho. Vou completar e já volto. Pronto, cheguei aqui no final, fiz o último ponto alto. Agora eu venho nesse ponto aqui, ó, nesse ponto baixo e vou fazer um ponto baixíssimo. Agora eu corto a linha, trago essa linha para o avesso, aqui nesse mesmo pontinho. Assim. Pego aqui, ó, em qualquer um dos pontos da parte de trás e vou fazer um ponto baixíssimo. Assim. Puxa. Pega aqui em outro e faz outro ponto baixíssimo. E aí, você faz isso por três ou quatro vezes e tá prontíssimo. É só cortar a linha. Agora, você vai fazer dois desse aqui, exatamente igual, tá? Pronto, já estou com os três desenhos aqui prontíssimos. É, o meu caseado também já tá pronto. E aí, você vai seguir a contagem que eu te passei lá no início do vídeo, tá bom? E agora, vamos fazer a emenda. É, dá para fazer ele já emendando no pano de prato e emendando um no outro? Dá. Mas toda vez que eu faço um vídeo, onde eu faço a emenda diretamente, seja num barradinho, seja num, enfim, seja em qualquer coisa, muitas pessoas, principalmente as iniciantes, têm muita dúvida. Então, eu resolvi fazer ele assim separado e fazer as emendas agora, tá bom? E aí, eu vou usar uns pedacinhos de fio aqui nessa cor mais clara para você conseguir visualizar bem. E aí, depois que eu te mostrar a emenda, eu vou tirar todos os fios e fazer a emenda com o mesmo fio que eu fiz o desenho, tá bom? Então, vamos lá. Primeira coisa, você deixa o seu pano de prato aqui com o direito virado para você, e aí você pega o desenho. E deixa também o lado direito virado pro pano de prato, dessa forma, tá? Ó, assim. Cuidado para você não deixar ele, ó, do avesso, senão vai ficar feio. Então, você presta atenção nessa parte. E aqui, vamos lá, vamos começar, essa emenda. Ó, você vai pular um quadradinho aqui. Esse aqui você não vai emendar, certo? Pega aqui no segundo. Entra dessa forma e você vai pegar esse ponto picô aqui, ó, do desenho. Vamos, deixa eu te mostrar aqui bem direitinho para ninguém ter dúvidas. Ó, aqui é o desenho, tá? Então você vai deixar um e dois, vai pegar no terceiro. Você vai fazer a emenda no primeiro e no segundo. Aqui no outro desenho também você pega no primeiro e no segundo, tá certo? Cuidado para você não se confundir e emendar assim, ó. Não é assim. Deixa ele assim, ó, rente ao pano de prato e você vai pegar nesse ponto picô aqui. Entra nesse ponto picô, pega a linha e aí eu vou fazer a emenda aqui, ó, pelo lado direito mesmo, que é para você visualizar muito bem. Mas é como eu já falei, depois que eu terminar de te mostrar aqui, eu tiro todas essas linhas e faço a emenda pelo lado avesso com a linha da mesma cor, para não ficar mostrando, tá bom? Aí aqui, ele já fica na direção que você vai emendar. Você vai pular esse quadrado e aqui no segundo você entra e entra nesse outro ponto picô. Bem aqui. Traz a linha para cá. E faz o nozinho.
A emenda final, você faz dois ou três nozinhos pelo lado do avesso, tá bom? E faz o arremate. Se você quiser fazer a emenda pelo lado direito mesmo, dá para fazer. Só que aí depois você traz essa linha aqui para trás, ó. Essa, pega essa outra também. Aqui. Olha. E aí sim você faz o arremate aqui na parte do avesso, para não ficar mostrando, tá bom? Agora vamos fazer a emenda desse próximo desenho. Aqui, ó. Esses dois pontos picô. Você vai pular um quadradinho. Aqui está a emenda, ó, do último que eu fiz. Pula esse e nesse aqui você entra e pega o ponto picô. Pego a linha, trago para cá e faço o nozinho. Assim. Pego o outro fio aqui do o qual eu estou fazendo a emenda, pulo um quadrado e no próximo eu entro aqui e pego o picô, o ponto picô. Trago a linha, faço o nozinho. Pronto, o primeiro desenho já está emendado. Vai ficar desse jeito. Aqui, como eu fiz só um nozinho, ó, ele fica, vai ficando folgado, mas fica assim, ó. E aí, o porquê que eu pulei um quadradinho aqui? Pra esse desenho ele não ficar passando aqui pra lateral, ó. Tá vendo, ó, que ele tá reto. Se eu emendar aqui, ele vai ficar passando, certo? Vamos lá. Agora, o próximo desenho. Primeiro eu emendo todo ele no pano de prato e depois eu emendo aqui, ó, um no outro. Eu vou pular um, dois, três no quarto quadrado. Ó, a última emenda que eu fiz foi aqui. Eu pulo um, dois, três no quarto, eu emendo o próximo. E aí eu vou fazer a mesma coisa. Essa emenda é exatamente igual à primeira. Faz o nozinho. Pega o outro fio, pula um quadrado e no próximo você pega aqui no ponto picô. Assim. Vou pegar mais um fio, pula um, no próximo você pega aqui, ó, e faz a emenda, o nozinho. Esse aqui eu cortei pequeno, fica difícil de fazer o nó. Mais um pedacinho, pula um e no próximo você pega aqui, ó, no ponto picô, tá vendo? Assim. Faz o nozinho e vamos emendar o último desenho. E aí é a mesma coisa, você vai pular um, dois, três aqui no quarto quadrado, você vai pegar o ponto picô, faz o nozinho, pega o próximo, pula um aqui no próximo, você entra, e faz o nozinho. Próximo. Pula um no próximo. Você pega. Faz o nozinho. E falta apenas um. Pula um quadrado no próximo. Você entra aqui e faz a última emenda aqui da parte do pano de prato. E aí vai sobrar um quadradinho, exatamente igual ao início. Ó, quadradinho aqui sobrando. E aqui também. Então é como eu já expliquei, é para ele ficar o mais reto possível aqui na lateral. E essa parte aqui dos desenhos, você vai emendar em quatro pontos.
Ó, um, dois, três e quatro. Então, esse eu não vou emendar até o final, tá? Porque a parte que eu acho mais difícil é a parte aqui no barrado. Aliás, no caseado. O barrado no caseado. Já essa parte aqui fica muito clara. Olha só. Você vai pegar esse ponto picô com esse ponto picô e vai trazer a linha. Faz o nó. E aí você faz a outra emenda. Ah, aqui eu vou dar dois nozinhos e depois eu vou cortar. É só para mim te mostrar um detalhe. Dois nozinhos para ele não se soltar. Ó, tá vendo que aqui, ó, tá meio encolhido, parece que deu errado, né? Mas não, quando você puxa o seu desenho, que os pontinhos fica esticadinhos, ó, fica certo aqui no pano de prato, tá vendo? Isso vai acontecer com todos os outros. Então, eu vou fazer aqui toda a emenda e aí eu volto para mostrar para vocês como ficou. É, só para que ninguém tenha nenhuma dúvida, veja bem, você vai emendar, aqui eu já emendei, né, claro. E aqui você emenda, ó, esse picô com esse, aí vem pra cá, esse com esse, esse com esse. Aí aqui do outro lado a mesma coisa, ó. Esse com esse, esse com esse, esse com esse e esse aqui, tá bom? Agora sim, eu vou colocar do avesso e vou fazer todas as emendas. E aí eu venho mostrar aqui pra vocês, tá bom? Pronto, já completei aqui, ó, já fiz todas as emendas. E aí, como eu falei, eu fiz pelo lado avesso e ficou assim, ó. Você puxa um pouco assim, ó, só para os pontos ficarem bem arrumadinhos e não ficar encolhido aqui, né? Como eu mostrei para vocês um pouco antes. E aí ficou desse jeito. Olha só, que lindeza, que barradinho maravilhoso. Eu amei e eu espero muito que vocês tenham gostado também. Qualquer dúvida que você tiver, deixa nos comentários que eu vou te ajudar, tá bom?